que vinha morto, tem tudo inédito. Vou mais um disco para cá, certo? Lembra que dessa mão. Sutil. Com o branco, achas a rústica que lhe era com o branco? Dá justo, me fico, curvi, fumaça e caça, sabe? Dou um pico lá, um braco, o branco, só um disco para cá.